Bom, gente, boa noite. Boa noite a todas, todos e todos. É uma honra estar aqui hoje mediando essa mesa no Salão do Livro Político, sétimo Salão do Livro é, do Livro Político, é, com convidados aqui muito especiais para debater um tema que é tão fundamental aí para a nossa democracia né, e para as disputas políticas que a gente tem que fazer, não só no ano de 2022, né, mas é, as disputas políticas que a gente precisa fazer para enfrentar o neofascismo no Brasil. Aqui na mesa comigo, é, Renata Miele, que é coordenadora-geral do Barão de Tararé. Só um minuto jornalista, doutoranda em ciências da comunicação no PPG Com da ECA USP, coordenadora do Centro de Estudos de mídia alternativa Barão de Tararé, integra a comissão permanente de comunicação do Conselho Nacional de Direitos Humanos, é membro da coalizão Direitos na Rede, foi coordenadora geral do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação, o FNDC, entre 2016 e 2020, e integrou a executiva do FNDC entre 2011 e 2020. Integrou também o Conselho de Comunicação da Câmara dos Deputados entre 2019 e 2020. E integrou a Câmara de Universalização e Inclusão Digital do Comitê Gestor da Internet no Brasil, o CGI, entre 2013 e 2020. Vou pedir aqui uma salva de palmas para a Renata Miele. Aqui ao meu lado esquerdo, Sérgio Amadeu, que é sociólogo brasileiro, geralmente lembrado como defensor e divulga divulgador do software livre e da inclusão digital no Brasil. Foi um dos implementadores dos telecentros na América Latina e presidente do Instituto Nacional de Tecnologia da Informação. Também vou pedir uma salva de palmas para o Sérgio Amadeu. E o Glenn Greenwood. Que é ex-advogado constitucionalista, vencedor do Prêmio Pulitzer e autor de diferentes best-sellers, considerado pelo The Atlantic um dos 25 comentaristas políticos mais influentes e um dos 10 principais colunistas de opinião dos Estados Unidos pela Newsweek. Um dos 100 global thinkers é, do mundo pela revista Foreign Policy, Greenwood foi colunista do The Guardian e em 2013 fundou o De Intercept, onde atuou como editor até se desligar em 2020 para produzir jornalismo de forma independente na plataforma Substack. Pedi também uma salva de palmas para o Glenn. Eu vou conduzir a mesa, vou fazer a mediação. Eu sou a Ana Miel, que sou jornalista, fui também coordenadora é, da Secretaria Geral do, do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. Sou de um coletivo chamado Intervozes, tenho mestrado na ECA USP e vou aqui ao longo dessa mesa pontuar algumas coisas também para que os nossos debatedores possam trazer aí informações, né, e discussões é, é, ao longo desse debate. Eu queria agradecer é, ao convite por estar aqui hoje, é, dizer que este é o sétimo salão do livro político que ele está sendo transmitido pelas TVs da editora Boitempo, da Autonomia Literária, da TV Puc, da ed editora Anita Garibaldi e da editora Alameda. Essas que são também as editoras organizadoras do salão. É, dizer que tem 70 editoras participando aqui, expondo seus livros né, ali fora na Feira do Livro, que vocês podem inclusive encontrar os livros que vão ser apresentados e debatidos aqui hoje pelos autores dizer também que quem desejar né, um autógrafo dos autores que é para permanecer aqui após o debate que eles vão autografar os livros aqui mesmo bom eu vou começar Glenn com você né, você escreveu é o seu livro em defesa da democracia minha batalha por justiça e liberdade de expressão no país da lava jato né pela editora Autonomia Literária eu queria que você contasse um pouco para a gente a sua experiência de escrever esse livro no Brasil, é, falasse um pouco também, né, do episódio da vaza jato, né, em que você se viu, né, no meio de uma grande, né, é, de um grande conflito, né, de poderes aqui no Brasil, inclusive com possibilidades, inclusive de ser deportado. Eu me lembro que o juiz Sérgio Moro, à época, né, tentou criar uma uma, uma legislação para que você Fosse deportado do Brasil. Então, eu queria que você falasse um pouco da sua experiência ao escrever o seu livro e um pouco também dessa sua experiência política né? nesse seu ativismo aqui no Brasil, que não é sua terra natal, mas é a sua terra por escolha. Bom, primeiramente, uh, boa noite a todas e todas, e sou muito grato uh, pelo convite para os organizadores do, do evento tão prestigioso para participar numa mesa, tão impressionado também, estou muito honrado, eu sempre gostei deste evento, eu tinha muito interesse quando foi organizado e estava muito feliz de receber esse convite. E é um pouco engraçado, eu estava sendo entrevistado uh, mais cedo hoje sobre esse evento e a, a jornalista me perguntou, o que é esse evento, essa... O título da mesa é: não sei exatamente, é Requiemmento no época do neofascismo, lutar contra o neofascismo. E eu disse: nah, para ser honesto, eu também não sei exatamente, eu tenho minhas ideias, mas você é muito interessado em ouvir de outras pessoas pensando sobre esse assunto, porque acho que é muito interessante como ah, essa foi formulado. E esse é o sexto livro que eu publiquei, escrevi nos últimos 15 anos. E cada vez a experiência de escrever um livro é diferente. E acho que essa vez a experiência de escrever esse livro foi um pouco mais difícil, mais uh, duro do que nos últimos livros. Porque geralmente o último livro foi sobre assuntos mais abstratos. Na realidade, o último livro que escrevi foi em 2015, e contei a história do minha reportagem no caso do Snowden. E isso também foi um pouco difícil, porque é sempre mais fácil de escrever e relatar sobre alguma coisa que está acontecendo que é uma debate política que você não tem um envolvimento pessoal tão forte mas mesmo assim no caso do Snowden recebendo muito ameaças pelos governos talvez vocês vocês lembram que meu marido David Miranda que agora tá deputado federal foi detido durante aquela reportagem em Londres em 2013 porque ele estava voltando do Brasil da Alemanha onde ele foi para pegar um parte do arquivo que o Snowden deu que tinha todos os documentos associados com como o NSA estava espionando contra o Brasil. Talvez vocês lembrem que conseguimos divulgar que o NSA estava espionando contra Dilma Rousseff, o Petrobras, o uh, ministro da Minas e Energia, e o povo brasileiro em, em massa, como o NSA está fazendo. Então, foi uma experiência bem difícil. Eu não consegui sair do Brasil, nem devido quase um, um ano, por causa de ameaças chegando da do governo britânica governo norte-americano mas eu acho que essa experiência de fazer reportagem da base jato foi muito muito mais intenso muito mais difícil e eu lembro muito bem quando eu fiz o primeiro contato com nossa fonte na realidade foi o dia dos mais 2019 e eu estava em casa com David com nossos filhos e a Manuela Dávila, que acho que foi aqui ontem, não, uh, ela, ela me ligou e ele não está me ligando o tempo todo, então é uma, uma, uma coisa um pouco raro E eu respondi, achei estranho que ele estava me ligando nos dias mais, sabendo que era é o mais, foi domingo, e era explicou tudo o que aconteceu recebendo esse contato com o um hacker e botou, me botou em contato com, com ele e ele explicou tudo que ele tinha falando que ele conseguiu pegar conversas e documentos e áudios e vídeos entre as pessoas mais poderosas no país mostrando muito corrupção e ele explicou um pouco sobre o que ele tinha e eu lembro eu fui para o David para explicar que eu ouvi, e o David disse, meu Deus, não tem outro jornalista que às vezes pode receber esse arquivo, porque precisa sempre ser você. E eu disse, não, não precisa preocupar, porque já passamos para essa experiência, já sabemos como isso vai, é vai ser uma, uma vantagem nossa. E ele disse que acho que está completamente errado, essa vez vai ser muito mais difícil, porque o alvo principal da nossa reportagem, não era 5 mil quilômetros longe, mas foi muito perto, dentro do país. Ele, naquela época, o Sergio Moro foi em maio em 2019, então, isso foi, na realidade, o, o pico do poder do movimento bolsonarista, o movimento Lava Justiça, Lava Justiça foram completamente unidos. Agora é muito mais dividido, mais fraca tem esses fragmentos, mas naquela época, quatro meses depois o Bolsonaro tomou posse, ele era muito forte, o governo era muito forte. Todo mundo, inclusive eu, tinha medo sobre esse governo. A democracia brasileira vai sobreviver, a Constituição brasileira ainda tem força, tem instituições que têm a capacidade ou vontade para defender os valores democráticos, ninguém sabia naquela época. E o David explicou e isso, é uma lição sempre ouvir a pessoa com quem você está casado, porque geralmente essa pessoa sabe mais do que você. E ele tinha razão completa, foi muito mais perigoso do que o caso do Snowden, porque na caso do Snowden, naquela época tinha a proteção do governo brasileiro, o presidente Dilma Rousseff e o seu, seu governo estava olhando como nossa reportagem, como alguma coisa boa para o Brasil. E geralmente o Brasil inteiro estava em favor da nossa reportagem. Então o Brasil estava quase meio abraçando, meio protegendo. Mas essa vez, nossos inimigos, nossos adversários foi muito, muito perto, literalmente na esquina. Espionando a gente, estamos recebendo ameaças de morte o tempo todo mudou nossa vida completamente. Não conseguimos sair nossa casa sem segurança armada, sem carro blindado. Estava sendo ameaçado o tempo todo, como você disse, o Sergio Moro emitiu de repente um decreto que na realidade tinha o número 666 ironicamente, e onde ele Anunciou que ele tinha o poder, que ninguém sabia que alguém tinha, que ele podia mandar um estrangeiro expulso do país sem julgamento, simplesmente na crença que esse estrangeiro está ameaçando a segurança nacional. E foi um mês depois que começamos a relatar os documentos, então ninguém estava com confusão, que ele estava pensando quando ele fez isso. E também o, o, o COAF, que estava sob o comando do Sergio Moro, iniciou uma investigação contra mim, na primeira instância, quando o STF proibiu, fez isso contra meu marido, que nunca era nada, mas foi um, ele está abusando o poder do Estado para fazer a retaliação. E esse processo terminou em 2020, quando eu fui processado criminalmente. Pelo Ministério Público, que na realidade o juiz, que foi bem amigos com Sérgio Moro lá em Brasília, disse que ele acreditava que eu cometi um crime sim com o meu jornalismo. E ele queria aceitar essa processo, mas infelizmente ele disse que eu não posso por causa do, da decisão do SCF me protegendo e protegendo o direito do jornalismo. Então, para escrever esse livro, tinha um parte um motivo pessoal eu, eu, tudo o que estava acontecendo naquela episódio que durou quase um ano completo que dominou dominava nossa vida completamente foi muito rápido então o livro foi uma oportunidade de refletir sobre tudo o que aconteceu para procurar o significado mais profundo e para tentar entender com calma com um pouco de distância que Aconteceu nas nossas vidas, com o nosso jornalismo, com nossos colegas, com nossa família, nosso país. Mas, além disso, eu queria mostrar dois pontos com esse livro. A primeira é que é muito comum, que, quase para todo mundo, que todo mundo gosta de criticar jornalistas e jornalismo. Inclusive eu, eu amo fazer isso, estou fazendo isso o tempo todo. Eu fundei o Dentro do Brasil aqui em 2016, no meio do debate sobre o impeachment do presidente Dilma, porque achei que a mídia brasileira, a cooperativa, não estava fazendo um processo justo ou bom, em excluindo quase toda a dissidência. Então, estou com uma crítica muito uh, vocal, muito alta do, do jornalismo, mas acho que é muito crucial que nós lembramos que. Jornalismo, quando está sendo feito na forma certa, é um serviço crucial para qualquer democracia. Acabamos de ver isso com tanta clareza quando o jornalista, grande jornalista britânico, Dom Phillips, perdeu a própria vida dele por causa da dedicação que ele, tem, ele tinha para esse país, para a Amazônia, tentando mostrar ao mundo. Como a Amazônia e os indígenas estão sendo atacado e destruído ilegalmente pelas industriais que estavam ameaçando ali o tempo todo, ele não desistiu, ele segue em frente e ele perdeu a vida dele com uma missão tão nobre. E para mim isso é jornalismo na forma mais alta. E naquela época eu estava recebendo muito atenção publicamente, eu estava no, no rosto do, do trabalho, mas na realidade eu trabalhei o tempo todo com muitos jornalistas jovens brasileiros dentro da redação do Intercept Brasil, que fez um trabalho com tanta coragem, tanta complexidade, tanta dedicação. Também outra via outro veículo aqui, nosso plano é para fazer uma. podemos falar, uma plano para forçar outros veículos da mídia para serem nossos aliados e não nossos inimigos, chamando de Veja, e Folha e Wall e ao país e outros veículos para fazer nosso jornalismo com a gente para protege, nos proteger, mas também para mostrar ao país que o arquivo estava completamente aberto. Então, eu queria mostrar uma história que, para mim, mostra o melhor lado do jornalismo. Quando o jornalista está fazendo um trabalho perigoso, e foi perigoso sim, porque Nosso Inimigo, naquela época, foi um movimento muito forte. Foi a primeira vez, na realidade, que o governo bolsonarista e o, o Sergio Moro e o, o, o movimento da Lava Jato, que, na realidade, mandava desse país durante os últimos cinco anos, foi desafiado e acredito que conseguimos ganhar, mas não foi fácil. Foi uma luta muito intensa e eu estou muito orgulhoso sobre essa reportagem. Eu queria mostrar como o jornalismo funciona na na forma na, na mais alta. E outro motivo é que eu queria mostrar, lembrar a história do do Brasil dentro dessa época que Uh, agora é muito fácil pensar sobre o governo Bolsonaro como um governo muito fraco, que obviamente está atrás de 15 pontos, pelo menos nas pesquisas, todo mundo está esperando que provavelmente vai perder, mas nada é feito. Mas o movimento bolsonarista é muito dividido agora, tinha muito conflitos internos. Tem muitas pessoas que saíram e fugiram desse movimento denunciando isso. A facção o Lava Jatista fez uma brecha grande quando o Sergio Moro saiu do governo acusando o Bolsonaro de fazer a corrupção. Mas, por um ano, o primeiro ano, eu acho que foi uma força muito, muito forte. E esse processo, para mim, mostrou que uma sociedade pode fazer quando a sociedade está unida em defesa dos de valores comuns, em defesa de uma democracia. Esse país sofreu muito, muito para sair de Tudora, para criar uma democracia, para abraçar e viver sobre liberdade e valores democráticos E isso foi a primeira vez, na minha opinião, desde 85 quando foi ameaçado de uma forma muito grave, muito séria e não só os jornalistas, não só nós, mas a sociedade total uniram para defender não uma ideologia, nenhum partido, mas democracia. E conseguimos ganhar, conseguimos mostrar que não precisa ter medo desse governo. E para mim foi o jornalismo que fez isso. E é sempre isso que para mim hackeamento, nessa caso, obviamente tem um significado literal que usamos como nossas fontes. Mas para mim também é mais uma é, metafórica, que é, é sobre a, a valor da transparência. Quando você pode botar luz nas facções poderosos, isso sempre pode combater a corrupção, sempre pode derrotar o fascismo, a mentalidade autoritário. Então eu contei essa história, além de tudo, para lembrar dessa lição tão crucial. Muito obrigado. Vou passar então a palavra. Agradecer primeiro, né, a exposição do Glenn. Obrigada por sua exposição. Passar então a palavra para Renata Miele, é, que escreveu o livro Direitos Negados: Um retrato da luta pela democratização da comunicação, é, pelo Centro de Mídia Alternativa Barão de Tararé. E eu já queria trazer também, né, as informações de que este debate é o um debate hackeando o neofascismo para salvar a democracia, né? E acredito, Renata, que o seu livro, que o livro organizado por você, traga muitos elementos de um cenário um tanto difícil, né? Na luta em defesa da democratização da comunicação. Então acho que contar um pouco, né, dessa história e de quais são os ataques, né, que foram produzidos no último período e como a gente consegue hackear esse fascismo daqui para frente, acho que é a tarefa e a sua fala. Obrigada, Ana. É, eu queria agradecer também os organizadores do Salão do Livro Político pelo convite para esse debate. Agradecer o Glenn, a Ana, o Serginho, que estão aqui na mesa comigo. É, eu vou responder sua pergunta, Ana, mas também vou querer falar um pouco sobre a minha perspectiva sobre o debate de como combater o fascismo hoje, né? É, esse livro e também o mais recente que nós lançamos agora pelo Barão, que também fala sobre é, a luta pela democratização da comunicação no Brasil, mas de uma forma mais atualizada e talvez um pouco mais, digamos, acadêmica, é, tem o objetivo de mostrar que a liberdade de expressão, a comunicação, a pluralidade, a diversidade nos meios de comunicação são essenciais. Para qualquer democracia. Isso que o Glenn terminou de dizer aqui: Quer dizer, não existe sociedade democrática sem que você tenha meios de comunicação que reflitam a pluralidade de ideias, a diversidade cultural, social, econômica de um país. Né? E nós, no Brasil, infelizmente, vivemos um cenário ainda apesar dele estar se transformando um pouco, mas é, a nossa história é marcada por uma é, ausência dessa pluralidade, dessa diversidade de uma comunicação democrática. Né? O país é, convive há muitos anos, desde os primórdios, digamos assim, da comunicação como empreendimento econômico, é, com um monopólio privado que uh, concentra o discurso público, a agenda de debate público, em poucas famílias, né? Alguns dizem seis, outros dizem dez, mas o fato, se são seis ou dez, isso é um detalhe, né? O fato que essas famílias, né? Que são as proprietárias desses grandes meios de comunicação brasileiros, os principais, a mídia hegemônica, como a gente fala, eles é, têm um discurso único e uma visão única sobre o projeto de Brasil. Né? Com algumas dissensões em alguns momentos, esse é um momento no qual a gente percebe algumas divisões, inclusive de posicionamento dentro desses grandes meios de comunicação. Mas quando você olha o projeto econômico, a visão de que Brasil nós precisamos construir, esses grandes meios privados sempre defenderam o Estado mínimo, a privatização é, das empresas nacionais, é, a a redução dos direitos sociais e trabalhistas, né, a exploração da Amazônia, o ataque ao meio ambiente, sempre reproduziram todas as mais variadas formas de preconceito social que se perpetraram ao longo dos últimos anos e foram reforçados por uma visão é, que os meios de comunicação sempre retrataram da sociedade. Então, assim, é, quando a gente diz que é preciso enfrentar o fascismo, o fascismo ele sempre existiu, né? Essa é a grande verdade, né? A sociedade brasileira é uma sociedade muito conservadora. Ou a gente reconhece isso nas suas raízes que tem questões culturais, econômicas, históricas para explicar essa raiz conservadora da sociedade brasileira, que sempre foi reforçada em alguns momentos de uma forma, digamos, mais branda, para usar o termo da ditadura branda, na dita branda da folha. Né? Em alguns momentos foram abrandados, mas que os grandes meios de comunicação, ao fim e ao cabo, sempre reforçaram essa visão conservadora da sociedade. Então, quando a gente fala do, do fascismo atual, é, eu queria lembrar, por exemplo, acho que na década de 90, uma capa da Veja, muito conhecida de todos aqui, provavelmente, pelo menos dos mais velhos, os mais novos talvez não, que retratou, estampou o João Pedro Stedley como se fosse um demônio na capa da Veja. Né? Então, o que era aquilo se não um fascismo revestido de jornalismo? Fascismo. A mensagem. Traduzida naquela capa, era uma mensagem de perseguição, de demonização da esquerda para reforçar o quê? Direitos conservadores, e, em certa medida, alimentam um campo do fascismo na sociedade. E eu acho que nós precisamos compreender isso. Né? Então, nós, nós tivemos muita dificuldade de construir um ambiente de comunicação que enfrentasse na perspectiva ideológica, na luta de ideias, é essa visão conservadora estabelecida e enraizada na sociedade brasileira. E aí o que aconteceu? Aconteceu que ao lado disso nós tivemos um outro fenômeno que não é positivo nem negativo, não estou querendo né, dizer, mas que é o surgimento da internet, a possibilidade de vozes historicamente silenciadas se expressarem no espaço público de debate, que representou indiscutivelmente e representa uma ampliação da diversidade e da pluralidade de ideias na sociedade. A gente pode passar a se expressar. Em, de, em um determinado momento, conseguimos até enfrentar o discurso hegemônico, né? É, sem a internet, iniciativas como The Intercept não, talvez não é que não existiriam, mas talvez não pudessem ter o alcance. E a relevância que eles tiveram e outras iniciativas. Só que, no meio desse caminho, assim como nós vivemos numa sociedade capitalista, o capitalismo encontrou uma maneira de usar a internet para propósitos que não são os mais, digamos assim, com as finalidades mais democráticas. E eu me refiro aqui, então, ao surgimento das grandes plataformas de rede social que passaram a atuar de forma e, e ter uma presença, né, é, um domínio importante no fluxo de informação social, nas trocas simbólicas da sociedade, em alguns estratos sociais e algumas regiões, inclusive já ultrapassando o papel dos jornais e da mídia hegemônica. As pessoas hoje elas se informam e, e estão 24 horas por dia quase conectadas a uma rede a uma rede social, principalmente porque a população brasileira se conecta através de um dispositivo móvel, na grande maioria das vezes pré-pago, aonde o pacote de dados é mínimo e ela acessa de forma gratuita muito entre aspas aqui, né? Algumas plataformas privadas, como Facebook, Instagram, WhatsApp, e é por aí que elas começam a se comunicar sem precisar gastar uma fortuna para usar, acessar a internet, para acessar o The Intercept ou para acessar as informações do Salão do Livro Político, por exemplo. Nesse ambiente, a proliferação, e eu não vou ter tempo de falar aqui, talvez o Serginho fale mais sobre isso, o ambiente das plataformas de rede social, a dinâmica da circulação da informação, não é ditada por escolhas que nós fazemos, mas nós nos relacionamos com conteúdos, pessoas, contas, perfis a partir de decisões tomadas por algoritmos que aprendem com os nossos hábitos de navegação e direcionam os conteúdos que estão mais Sintonizados com o nosso modo de vida. Nesse ambiente, a polarização se aprofunda e as pessoas passam a acreditar que é possível dizer qualquer coisa, afinal de contas, é a minha liberdade de expressão. E valores e direitos fundamentais importantíssimos passam a ser instrumentalizados para que propósitos políticos e econômicos ocupem esses espaços e. Interfiram na decisão das pessoas. E é nesse ambiente que aflorou a, a, o neofascismo, né, a partir de estratégias é, é, de, de, de direcionamento de conteúdos, de produção de conteúdos, principalmente de caráter moral e emocional, para sensibilizar e capturar a atenção das pessoas e atingir determinados propósitos a desinformação, o discurso de ódio, a fake news e tudo que nós vivemos até aqui, existem em função dessa dinâmica. Né? E essa dinâmica é o que tem propiciado essa eclosão do fascismo, que não é uma coisa brasileira, é um fenômeno internacional, que se dá a partir desses instrumentos. Então, é, eu acho que nós temos duas tarefas importantes enquanto sociedade. A primeira... É preciso, de uma vez por todas, enfrentar o debate da democratização dos meios de comunicação no Brasil. Não é porque existe a internet que a pauta da democratização dos meios de comunicação está obsoleta. Nós temos uma dívida histórica com essa agenda, porque ela ainda é importante. O Brasil é um país do deserto de notícias. Há centenas de municípios que não possuem um veículo de comunicação próprio, nenhum blog, nenhuma rádio comunitária, nenhuma rádio comercial, para noticiar as, as, as informações, os acontecimentos de interesse daquela localidade, impedindo que aquelas pessoas tem o seu direito à comunicação garantido inclusive porque ter acesso à informação não é só saber o que está acontecendo em Brasília é saber o que está acontecendo na minha cidade então nós temos um deserto de notícias no Brasil nós precisamos ter diversidade e pluralidade nós precisamos fortalecer a comunicação pública nós precisamos ter é, outras visões sobre os acontecimentos que se dão no nosso país e isso é uma contribuição por exemplo que o internet fez ao perceber a ausência de uh, uma outra possibilidade de abordar todos os acontecimentos que levaram ao impeachment da Dilma, à Lava Jato e a Vaza Jato foi importantíssima. Se o intercept não existisse, talvez a Jato, nós estivéssemos vendo num outro cenário que eu não gosto nem de imaginar qual seria, né? E acho que a outra luta que nós precisamos enfrentar, gente urgente é entender que nós precisamos criar mecanismos de regular, controlar essas grandes, esses grandes monopólios privados e internacionais que estão ditando né, é, o debate público a partir de, é, é, de, de um, um mecanismo de funcionamento totalmente opaco, sem transparência, a transparência é indispensável, e que estão levando a manipulação e à modulação de comportamentos e interferindo em resultados políticos e eleitorais mundo afora. Então, controlar essas redes que não não possuem nenhum tipo de regulação para que as, elas atuem, que não respeitam a legislação local, que não assumem nenhuma responsabilidade Sobre aquilo que acontece e as consequências do que se dá no interior das plataformas, é muito importante, é essencial. Por isso que nós lutamos muito no último período para tentar aprovar um projeto de lei na Câmara dos Deputados, que ficou conhecido como o PL das fake news, que é o PL 2630, relatado pelo deputado Orlando Silva, para tentar criar um ambiente regulatório que garantisse obrigações. É, de transparência, né, obrigações de é, é, que essas plataformas prestassem né, conta da, das suas, dos seus mecanismos e das suas decisões de moderação para os seus usuários e uma série de outras questões que eu não vou ter tempo de falar aqui. Então, claro, o fascismo, para mim hoje, é, além de tudo, é, e principalmente. Lutar para que a gente tenha uma comunicação mais democrática e lutar para que a gente possa ter um ambiente de trocas simbólicas um pouco mais é, transparente e sob um controle mínimo da sociedade brasileira. É, meu tempo, não sei se. Ah, tá. É, nesses dois minutos que me faltam, eu queria é, dizer duas coisas. Primeiro, não poderia deixar de dizer aqui também. É, que nesse mesmo momento eu, tô com o eu estou aqui, mas o meu coração de alguma maneira está lá na câmara municipal, porque está acontecendo um ato em homenagem ao Don Felipe, ao Bruno e a todos os jornalistas que, ao longo desses últimos anos, sofreram ameaças, sofreram constrangimentos para o exercício da sua profissão. É, foram ameaçados ou, ou sofreram violência física né? nós temos muitos casos o brasil se tornou um dos países mais perigosos para o exercício da profissão de jornalista a partir do momento em que nós temos um presidente da república que ele mesmo comete violência contra jornalistas e comunicadores então acho muito importante registrar aqui que nesse momento também está, está sendo realizado esse ato lá na Câmara dos Deputados. E dizer que nós precisamos ir para o debate público, nós temos que é, enfrentar o fascismo no debate de ideias. Né? É, então, é, acho que esse é o, é o, é o nosso desafio. Né? Não fácil, o Glenn sabe muito bem disso, e eu queria só lembrar que na véspera, não sei, o Glenn talvez não se lembre, mas na véspera do, da entrevista que ele foi dar lá na Jovem Pan, a gente estava numa mesa na USP, é, é, é. exatamente, e surgiu esse debate. E eu naquele dia de Glenn, se eu fosse você, não iria na Jovem Pan, porque ali não tem espaço para o debate, né? É, mas de toda maneira, eu acho que é preciso que tenhamos né, pessoas dispostas aí até no adversário para poder enfrentar e fazer com que eles se apresentem. Mostrar o que eles são. Né? Eu acho que esse é o desafio que nós temos nesse momento e queria agradecer, então, mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês. Boa noite. Obrigada, Renata. Agora eu vou passar, então, a palavra para o Sérgio Amadeu, que está aqui hoje com dois livros: né? Como Derrotar o Fascismo. Quero que você conte isso aí um pouco para gente. Livro em coautoria aí com o Renato Rovai e também com o de Dados, Um né, outro livro que ele está apresentando aqui, que ele é organizador. Acho que você vai trazer muitos elementos, dialogando já com essa parte mais final da fala da Renata, né, sobre as plataformas, extração massiva de dados, algoritmos. Então, passo a palavra para você, para você trazer essas informações para a gente. Obrigado, Ana. Agradeço aqui os organizadores pelo convite. Cumprimento aqui o Glenn é, e, e, e também a Renata. E só para lembrar o, o, essa coisa da violência, é, o, o, a organização da Flip, você lembra, Glenn? Que a gente a estava gente numa mesa, ele tinha acabado de denunciar a Vaza Jato, e eles miravam com rojões o barco que a gente estava. O Cauê era um dos organizadores, os caras miravam com rojões, tentando acertar é, e ligar um som para abafar nossas vozes. É uma coisa assim bastante violenta, e, e com o apoio da estrutura da Polícia Militar. E é uma coisa assim. Então, eu queria rapidamente. Isso da Flip, rapidamente, é, dizer o seguinte. Esse livro aqui, do, eu vou começar pela questão de como derrotar o fascismo. É, obviamente, é, uma, é um título de provocação e ele não é um, um livro teórico, ele é um livro voltado às pessoas que muitas nos procuravam e falavam: o que, que eu faço? O que, que eu faço? Eu falei: faça um coletivo digital e ajude a combater a desinformação em rede. Junte três pessoas, cinco dez. E aqui, a grande parte desse livro é dando dicas, dando. É, sugestões do que você pode fazer na rede que vai fazer diferença essa ideia de que você na rede não faz diferença é, nesse momento que o Brasil vive é um é, é um equívoco porque nós estamos vendo é, a organização de uma força extremamente violenta violência física e simbólica no caso da rede, é simbólica e é uma, é, uma, é uma força que se estrutura com a intimidação do outro e que se estrutura com base eu, eu, não, eu não gosto do termo fake news mas está popularizado com a base de mentiras mas é muito mais do que isso com base de desinformação né então eles eles essa é a principal estratégia dessa força ela não tem outra estratégia não eles não têm o que mostrar eles têm o que mostrar são mortes são desmontes, são destruições. Eles não têm como mostrar nada além disso. Então, na verdade, eles querem substituir um debate racional baseado em fatos pela disputa de valores. Porque eles acham que, pela disputa de valores, eles vencerão porque eles são mais violentos. Porque ele tem ao seu lado os clubes de tiro que se multiplicaram no Brasil que ele tem ao seu lado o que ele vive falando, vamos armar o povo. Na verdade, ele quer armar as milícias e legalizar o crime. É, basicamente, ele acha, isso não é só brasileiro, concordo com a Renata, é, é um fenômeno mundial que, talvez, na primeira parte desse livro, o, o acerto de contas que a gente tem é uma coisa muito polêmica, além do título, é um acerto de contas com aqueles que dizem que esse fenômeno é um populismo de direita. Eu queria dizer que não. É, o fato de, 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 do Bolsonaro chegar ao poder pela via do voto e tantos outros dessas lideranças enquadradas como populistas de direita não é, significa que eles tenham algum tipo de, de simpatia pela democracia. Assim como Mussolini e Hitler nunca tiveram. Mas o fascismo chamado histórico, ele não é o mesmo fascismo que está aqui. Mas ele tem características, efetivamente, primeiro, de destruir a democracia, segundo, impor um, um conjunto de valores, terceiro, eles não têm nenhum tipo de tolerância à diversidade, eles são verticais, e aí as pessoas dizem: não, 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 cadê o é partido? Eles substituíram o partido pelos canais nas redes sociais online. O Bolsonaro, desde que ele assumiu, ele nunca abandonou as lives. Ele fala diretamente para a horda fascista. E hoje, ele não está preocupado em falar para a maioria dos brasileiros. Ele não está preocupado com isso. Ele está preocupado em manter a ordem unida, a horda unida, a pátria armada. É isso que ele está preocupado. Porque ele está tentando o um momento, ele tentou ano passado e não conseguiu, de um golpe. Ele vai para a eleição sabendo que a rejeição dele, na melhor das pesquisas para ele, ele tem 52% de reeleição. Melhor, ele perdeu a eleição. Só que ele já contestou a eleição. Ele já disse que o resultado foi subtraído. Ele já criou a narrativa. E ele espera um momento. Ele espera o momento de romper com a ordem e implantar efetivamente aquilo que ele diz. Matar 30 mil é pouco. Ele é um presidente da República que cultua efetivamente a morte, a violência, a tortura, a matança. Ele Não é que eu estou inventando, estou exagerando. Eu, de tudo que eu estou falando, eu tenho um vídeo para mostrar, e que ele não tem como contestar. Ele foi na ONU e disse para uma liderança indígena brasileira: o seu momento acabou. Cara. Ele vai na ONU e fala para dentro do país, ele não fala para o mundo. O acerto de contas dele é com aqui, é com a democracia. Isso é o fascismo, é um fenômeno ligado ao neoliberalismo. Uma parte do neoliberalismo do mundo hoje rompeu com a democracia. Peter Thiel, fundador do PayPal, amigo íntimo e acionista colaborador do Elon Musk, Peter Thiel disse claramente em 2009, num evento da um evento da extrema direita norte-americana, disse claramente: a liberdade não convive mais com a democracia. E o que é a liberdade para ele? É a liberdade para ele é o direito do mais forte. Não é a liberdade liberal. É o direito do, de um para no direito do outro, não. É a liberdade de explorar, a é liberdade. Liberdade de expressão para eles é liberdade de agressão, é violência psíquica contra a mulher. Quem acompanha isso, a gente acompanha as nossas militantes, ativistas, que são agredidas na internet pelos bolsonaristas, as ameaças, as frases. A menina não consegue nem abrir mais o Facebook. É isso que nós estamos enfrentando. Nós estamos enfrentando é uma, um elemento desse. E, e, você construir uma narrativa baseada em fatos, você não aceitar a desinformação. Isso não quer dizer que você não erre. Todos nós erramos. Eu mesmo já, já errei na rede. As pessoas te avisam quando você erra. Não é assim, você está errado, está exagerando. Aí você não vai querer manter. Nós, da democracia, da esquerda, não vamos querer manter, mesmo que um outro queira. Nós não vamos querer manter o discurso homofóbico, não vamos querer discurso misógino, não vamos querer manter o ataque à diversidade, não vamos querer nos basear na mentira. Eu sei que tem gente que se baseia, mas eu não vejo solidariedade. Eu já falei isso no Ministério Público Brasileiro quando eles disseram a desinformação é um fenômeno generalizado. Eu falei não é, não é. A desinformação é um fenômeno situado. Eu não estou falando de boato, não estou falando de político que mente, que sempre teve. Eu estou falando de uma estratégia política, quando eu falo assim, a cloroquina salva. Aí eu vou, mostro as coisas, os documentos, tudo, e o cara insiste. Ele insiste. Ele faz daquilo uma profissão de divisão da sociedade. E sigo o líder. Sigo o líder. E não preciso de partir mais, porque hoje eu mobilizo pelas redes digitais. Então, onde é hackear o fascismo? Porque. O hackeamento é uma coisa que eu, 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 eu defendo, é, tem a ver com a coisa que eu sou ativista disso, do software livre. A gente inverte as coisas, e desestrutura, e mais para um lado especificamente positivo, um lado de garantir os fluxos do conhecimento. A gente inverte. Quando eles falam assim, write. não pode compartilhar nada, a gente fala, eu sou o autor, então a gente cria a licença do copyleft. Eu sou o autor, então é proibido fechar conhecimento. Ele só pode ser, se é meu, tem que ser de todos. E se você fechar, eu te processo. Isso é um hackeamento sem mudar a lei, porque a gente não consegue ter uma lei de compartilhamento. Mas a gente consegue pegar um pedaço e licenciar. Mas você sabe quem está fazendo esse tipo de. Não é hackeamento, é inversão no sentido retrógrado, são os fascistas. Os fascistas sempre fizeram isso. Sabe como é que chama o partido fascista na Alemanha? Nacional Socialista. Eles sabiam da popularidade dos socialistas e dos trabalhadores. Sabe o que eles faziam? O socialismo desses caras é da Rússia. O meu socialismo é nacional. Eles sempre fizeram isso. O MBL, Movimento Brasil Livre, era... Construído em 2014, era para confundir com MPL, Movimento do Passe Livre, que não tem nada a ver com MPL. Eles sempre fizeram isso. Então, na verdade, aqui nós precisamos enfrentar o fascismo, combater e não ter ilusão. Os fascistas que organizam esses ingênuos, são poucos ingênuos hoje com o bolsonarismo, tá? meu modo de ver, coloco à disposição esse debate. Tem poucos ingênuos, mas tem. Mas a maioria não é ingênua. A maioria é fascista. Se alimenta do ódio. Se alimenta, efetivamente, é, daquilo que é o outro atrapalha. Então, eu queria dizer isso. E isso dentro, para eu falar do outro livro rapidinho, dentro das redes sociais online. O que, que são as redes sociais online? A Renata já falou. Muito bem, elas são estruturas digitais operadas por sistemas algorítmicos. Quando você chega no Facebook, quem organiza o, seu, o que você vai ver não é uma pessoa, são sistemas algorítmicos. Mas como que eles organizam isso? Eles organizam isso com base nas informações que eles coletaram de cada um de nós. Então, quando a gente entra, ele nos coloca não numa bolha, numa amostra uma amostra que vai ser vendida. E que é vendido o tempo todo para quem tem dinheiro para pagar. O bolsonarismo tem muito dinheiro para pagar. E não é só de robôs. Eles têm muito dinheiro para pagar. E eles pagam. A campanha do Bolsonaro não é só do gabinete do ódio. É distribuída. Eu falo isso para a justiça eleitoral. Vocês ficam atrás do comitê do candidato e nós devíamos exigir que todo o conteúdo impulsionado nas redes sociais viessem em lugar visível o quanto se gastou. Mas como assim? Sim, porque o Joãozinho, a Mariazinha vai estar tá fazendo uma postagem contra um determinado candidato, falando mal da Renata, do Glenn. E você fala, mas por que que ele faz isso e, e pagando R$ reais por dia? Será que é ele que está pagando? Ou será que tem alguém pagando? Na verdade, nós estamos enfrentando uma máquina gigantesca. A segunda produtora do Brasil já, já é uma produtora da extrema-direita, de vídeo, que tem uma sede aqui na Paulista, financiada pelo Gerdal e por outros tantos grandes empresários que romperam com a democracia, assim como o Robert Mercer, cientista da computação, que abandonou a ciência da computação para criar algoritmos e ficar bilionário no mercado financeiro norte-americano. Foi um dos donos da Cambridge Analytica. Robert Mercer financia quem? Financia quem? A extrema-direita. Quem Elon Musk financia também? Bom, o Elon Musk a gente não tem informações seguras, então eu vou recuar. Mas vocês viram nas redes a comemoração quando ele disse que ia comprar o Twitter? Ah, por quê? Porque é óbvio que dependendo de como ele ajuste a finalidade do algoritmo, que aprende com os usuários. A finalidade vai mudar. Eu tenho um podcast chamado Tecnopolítica que já foi censurado, bloqueado 12 vezes, inclusive numa conversa com a Renata. Conteúdo extremamente perigoso. Da outra vez, eu fui censurado, bloqueado por interferir nas eleições na Índia. Na outra vez, um documentário de racismo algorítmico, eu fui censurado, bloqueado por uma semana e depois eles bloquearam, eu tinha sido enquadrado como conteúdo perigoso, bizarro, que é um conteúdo que é suicídio, um atentado terrorista, porque discutíamos que o algoritmo reproduz o racismo estrutural da sociedade. Esse livro Colonialismo de Dados mostra um pouco disso, mas ele mostra uma outra coisa que eu não vou me alongar, nem vou falar, que é o seguinte, no mundo onde dado é fundamental para alimentar a inteligência artificial que que a utiliza, que a inteligência artificial que está em vigor hoje no planeta, que está no Waze, a inteligência artificial que está no Facebook, no mecanismo de busca, que está no dia a dia das operações dos celulares, essa inteligência artificial ela é conexionista, ela é baseada em dados. Então, essas corporações não param de coletar dados de todos nós, não param. Isso virou um problema ambiental, sabia? Virou um problema ambiental os mega data centers no mundo. Amsterdã proibiu a construção de novos data centers porque o impacto dessas grandes armazenamentos de dados em mega computadores já é superior da frota automotora em alguns lugares. E além além de, dos impactos físicos das extrações, da mineração e tal. O que eu queria dizer é que no mundo onde dados são muito relevantes, eu dou essa informação e termino. O governo brasileiro já há algum tempo, os dados dos servidores públicos que conversam no chat com o um aplicativo que ele lançou, que é obrigatório para servidores federais, chamado SoulGov, esses dados são hospedados fora do Brasil para treinar os algoritmos da IBM Watson, um supercomputador e um sistema algorítmico hospedado nos Estados Unidos. Aí você vai falar. Qual o problema de hospedar dados de um milhão de servidores civis, militares e pensionistas que conversam com um aplicativo fora do Brasil? O problema é que você está treinando modelos, algoritmos de inteligência fora do país, gerando valor fora do país, sem falar em coisas sensíveis. Sem falar em você entregar dados sensíveis e mapear todo o governo brasileiro, todos os servidores federais brasileiros. Sem falar nisso. Aí eu pergunto, a França, a Inglaterra, os Estados Unidos hospedaria dados dos seus servidores federais civis e militares fora do seu país? Então eu digo, nós hoje, no mundo onde dados tem o um alto valor agregado, esse livro discute com vocês a seguinte situação: nós estamos numa condição de colônia. Nós servimos para estar para que se extraia dados e que é isso que acontece. Então, eu estou com esses dois livros aí: Autonomia Literária e Outro da Edra com a Veneta. Obrigado. Muito bom, muito boas as exposições. Agradeço mais uma vez. É, eu queria já iniciar aqui o debate, convidar quem quiser fazer alguma pergunta, algum comentário é, para vir até aqui no microfone, né, porque está sendo transmitido, então para que as pessoas que estão nos assistindo também possam ouvir as questões. Mas antes de abrir o microfone à plateia, eu queria colocar algumas questões também, né? Primeiro falando desse seu episódio aí do impulsionamento do YouTube, porque na mesma semana que isso aconteceu com você, eu descobri isso num debate sobre o PL 2630, eu acho que eu sofri um tal de soft ban, né, no Instagram, porque eu postei informações sobre um debate do PL 2630, que a Renata pode, inclusive, falar mais a respeito disso, que é um PL que foi criticado pelas grandes plataformas, como a Google, como a Meta, né, antiga face, antigo Facebook, é, com propaganda, inclusive, nos canais, né, do YouTube, e na hora que você, fa, né, é, quando você fazia a pesquisa, aparecia ali para você, no, né, é, no topo das pesquisas contrária ao PL 2630 e eu postei sobre esse debate e os meus posts que costumavam ter um engajamento de 70, 75 curtidas tinham cinco porque eu usava a hashtag regulação das plataformas e aí eu descobri que não pode falar isso né tem que dizer liberdade de expressão <laughs> porque aí a liberdade de expressão não cai né, no algoritmo que vai impedir né o impulsionamento né a visualização da, da dos meus posts é, e aí eu queria já colocar uma questão para você. É, você trouxe aí essa a ideia de que a desinformação é, é, é um fenômeno, é, não é um fenômeno generalizado, mas um fenômeno né, localizado. Ele também não é um fenômeno uh, uh, de todos os tempos, né? Ele é um fenômeno do nosso tempo, né? Porque ele tem a ver com o um modelo de negócios que a gente, que as plataformas utilizam hoje para vender as informações, né, para vender os impulsionamentos, para né, vender o marketing, a publicidade. Então eu queria que você falasse um pouco mais disso. É, para Renata, eu queria também, né, partindo deste lugar, né, é, é, falar um pouco sobre a regulação, né, de plataformas, porque eu acho que é um debate super fundamental que que ainda né, o fato, né, do meu post ter sido censurado, digamos assim, ter sofrido um soft ban por ter regulação da plataforma, já diz um pouco sobre o debate. A ideia de regulação ainda cai naquela caixinha de uma censura que o Estado poderia fazer à iniciativa privada, quando, na verdade, a gente está falando justamente o contrário, que é de garantir a nossa liberdade de expressão. Então, eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre isso. E para o Glenn, como que você tem visto nesse debate. Né, é, de, de, de dos impulsionamentos nas redes, né? É, cada vez mais os sites, os blogs, blogs nem existem mais, mas os sites, os portais do jornalismo dito sério também tem entrado um pouco neste lugar de manchetes caça cliques, né? Para poder vender a informação, vender, né? O patrocínio que está junto daquela informação. Queria que você falasse um pouco disso. Como é que você vê isso? recentemente um debate inclusive na Folha de São Paulo, né, com, com a ideia do racismo reverso, né, milhares de pessoas clicaram naquela manchete justamente para ler, né, o texto. Não vou entrar no mérito do texto, mas o fato é que a manchete era uma manchete caça clique, né. Então acho que a própria Folha de São Paulo é entrando aí, né, nesse nesse lugar, né, de, de de impulsionar suas publicações, caça cliques das pessoas a partir de manchetes polemicistas né então eu queria que você falasse um pouco sobre isso quem começa olha seria melhor para como eu acabei de falar talvez começar pelo Glen seguir a ordem né então uh, mesmo que você não me pergunte sobre a primeira assunto sobre essa questão do, do sensor e tudo isso no, no internet vou Vou falar um pouco sobre isso também, porque tenho muito interesse nesse assunto. Talvez eu tenho opiniões que têm, às vezes, divergências de muitas pessoas da esquerda sobre isso. Talvez porque sou norte-americano, talvez porque era um advogado constitucional, talvez simplesmente porque estou olhando para a situação um pouco diferente. Eu acho que muito interessante, nessa episódio, quando o Elon Musk, Musk disse que ele vai comprar o Twitter, Levantando essa bandeira de liberdade de expressão, falando que ele está completamente contra a ideia que as empresas do Big Tech deveriam controlar nosso discurso, deveriam decretar quais opiniões vão ser permitidos, quais opiniões vão ser proibidos. Que o Big Tech agora, os executivos do Google e Facebook e o Meta e Twitter, vai decidir o que é verdade e o que é falso. E. Apesar do fato que o Sergio estava um pouco zombando, as pessoas aplaudindo o Elon Musk, eu consegui entender por quê. Porque eu acho que, às vezes, os dois lados acreditam em alguma coisa que não é verdade, que é principalmente de direita, que está sendo censurado pela Big Tech. E acho que a direita acredita que só a direita está sendo censurada, e, por causa disso, ela está completamente contra essa regime da censura, porque eles acham que são vítimas. E também, muitas vezes, acho que a esquerda acredita também que a ah, os alvos do censura, principalmente, são é de direita. E, por causa disso, muitas vezes estou ouvindo a esquerda também apoiando o sistema do censura controlado pelo Big Tech, porque eles acreditam que, por enquanto, é uma vantagem para a esquerda mas como acabamos de ouvir com você e também com o Sérgio, muitas vezes não é o direito que está sendo censurado pela Google e Facebook e, e Twitter e outras grandes empresas de tecnologia, mas muitas vezes é da esquerda. Eu acredito que não é a direita nem a esquerda que o big tech está pensando. É sobre poder. Qualquer dissidência, qualquer pessoa que está contra o establishment as opiniões de facções mais poderosas vão ser censuradas. Censura sempre funciona assim. E, na realidade, a primeira vez que eu fiz reportagem sobre censura pelo Big Tech foi em 2016. E eu aprendi que o Facebook tinha um sistema com o governo do Israel, onde o governo do Israel está dando uma lista cada mês dos palestinos, dos jornalistas, ativistas, Onde o governo da Israel está falando tem que censurar essas páginas porque eles estão incitando ou encorajando o terrorismo. Ou seja, para o governo de Israel, eles estão criticando o governo do Israel. E em 98% dos casos, o Facebook estava aceitando essa lista e está censurando os jornalistas e ativistas palestinos que o Israel queria ser silenciado. Por quê? Não é porque o palestino sou de, de direita. Muito pelo contrário, o movimento dos direitos dos palestinos é mais associado com a esquerda. É porque o governo do Israel tem mais poder do que os palestinos para o Facebook. Então, o Facebook queria agradar o Israel e não os palestinos. Eu acho que vai sempre funcionar assim. E eu tenho muito preocupação quando as pessoas estão querendo que os donos, os bilionários que controlam, o Facebook e YouTube e Google e tudo isso que eles querem que essas pessoas possam controlar nosso discurso político online, porque talvez um dia você vai ficar feliz com essa censura porque é não sei o postagem do Bolsonaro ou Orlando Santos está sendo censurado e todo mundo gosta disso, mas outra vez vai ser Sergio ou vai ser Palestino, ou vai ser você sofrendo essa shadow ban, e eu acho que precisamos tomar muito cuidado com esse apoio que, às vezes, estamos querendo dar para os brilharios, para os oligarcas, para controlar a internet, porque, para mim, a história do Snowden foi em defesa da liberdade da internet. A internet é uma ferramenta tão poderosa para deixar o povo organizar e comunicar sem ser controlado, e, para mim, precisamos defender isso Uh, muito, e desculpa outra pergunta que você na realidade me perguntou, vou falar muito rapidamente <laughs> sobre isso. Ah, então, é, também queria falar um pouco sobre isso, porque muitas vezes nesses dias estamos ouvindo tem um problema com des desinformação ou fake news, tudo isso, e geralmente pessoas estão falando isso como bragueros ou não sei plataformas independentes. E, para mim, o problema muito maior lá nos Estados Unidos, aqui também no Brasil, não é dessa informação fake news ou essa clickbait que vem das pessoas mais pequenas, com plataformas pequenas, mas, para mim, o problema principal é o, o empresas jornalísticas corporativas. E, como eu disse, eu fundei o Intercept Brasil em 2016, não para combater ou desinformação do movimento bolsonarista, mas para combater a desinformação e mentiras do Red Globo, e a Veja, e a Estadão, e o New York Times, e CNN, lá nos Estados Unidos. E, a, a, a momento, achei muito interessante sobre isso. A única coisa que Bolsonaro fez que gostei foi quando ele era o candidato em 2018, e ele foi entrevistado para sete ou oito estrelas da, da Red Globo, Miriam Letal e tudo, toda essa galera. E eles perguntaram: como você pode ser presidente da República quando você defende o ditador militar? E ele tirou na bolsa o editorial que o Globo publicou em 64. e ele disse: vamos ler que sua empresa disse sobre a mesma evento. E ele leu como o Globo descreveu e festejou o golpe militar em 64 como uma revolução contra a corrupção comunista. Então, eu acho que para mim o problema é exatamente isso quando falamos sobre fake news e desinformação. Obviamente, tem blogueros bolsonaristas e, na todo lado disseminando fake news, mas para mim o problema principal é como está sendo disseminado pelas empresas maiores. E também não quero confiar nelas para decidir o que é falso ou o que é verdade, porque também acho que esse poder pode ser muito corrompido nas mãos delas também. Alô. É... Deixa eu ver aqui como é que eu vou responder, né? queria falar um pouco sobre essa questão, né? Talvez primeiro dizer que uh, eu acho, eu concordo muito com a premissa do raciocínio do Glenn, né? Nós não podemos dar mais poder para empresas que são já tão poderosas, né? E todo o debate que a gente faz no entre as organizações que atuam no campo dos direitos digitais, direitos humanos, da democratização da comunicação Sempre é o debate de que nós não podemos dar mais poder para essas plataformas, mas nós precisamos reconhecer que, hoje, elas já decidem o que nós lemos, ouvimos, assistimos, e eles já decidem o que é verdade ou mentira e o que deve ser divulgado ou não. Eles já têm esse poder, está na mão deles, à medida que eles. É que tomam as decisões sobre o que aparece na minha timeline, o que aparece na sua, que eles tomam decisões totalmente discricionárias quando eles falam um, quando eles é, fazem um banimento de uma publicação, quando eles é, fazem uma rotulação de uma publicação, ou quando eles suspendem uma conta, né? e eles fazem isso sem prestar nenhum tipo de esclarecimento e informação para o usuário. E sem dar nenhuma possibilidade para o usuário recorrer daquela decisão. Então, quando eles fazem isso, eles já estão tomando a decisão. Eles, na verdade, já decidem o que é verdade ou mentira, né? ou o que é perigoso e depreciativo. No caso dos episódios do Tecnopolítica, que o Sérgio é, disse, que foram 12 que já sofreram uh, algum tipo de. Intervenção da plataforma, para não chamar de censura, né? no, no nosso caso, nós fomos foi um episódio né, que tratava exatamente do debate do projeto de lei 2630, que tem como objetivo regular as plataformas de rede social no Brasil, e esse episódio foi considerado depreciativo e perigoso. Na época, o Serginho fez até uma pergunta que é muito interessante, porque isso foi essa decisão não foi tomada por uma pessoa, certo? São zilhões de conteúdos que são postados todos os dias. Então, essas intervenções da plataforma, essas moderações que a plataforma realiza, são todas automatizadas. São através de sistemas algoritmos que nós não sabemos quais parâmetros é, são utilizados para programar aquele sistema que tomou uma decisão de que o episódio do Tecnopolítica, comigo e com o Serginho, era perigoso e depreciativo. Foi uma palavra-chave? Foi o título? Foi uma hashtag? Qual foi o parâmetro? Mas e se o parâmetro não foi nenhum desses dois? E se o parâmetro for o Sérgio Amadeu? E se o parâmetro for a Renata Miele? Então, nós não temos... Nenhum tipo de informação sobre como funcionam esses sistemas. E hoje, eles cumprem o papel dos mediadores do debate público. Quando a internet surgiu, qual foi a grande. Uh, uh, que deixou inebriado né, a grande esperança de pesquisadores, acadêmicos, que adotaram uma visão super -ufanista sobre a internet? Acabou o intermediário. A internet acabou com o intermediário. Agora não existe mais. O fluxo é de muitos para muitos. Não existe mais isso de um emissor para milhares de receptores. Me desculpem, existem intermediários. E os intermediários de hoje são algoritmos de aprendizagem de máquina que são programados. Para cumprir tarefas que não estão relacionadas com a melhoria do debate público, que não estão programadas para melhorar a nossa democracia, mas que estão programadas para solucionar, resolver tarefas simples, objetivas e que resultem em mais lucro para as plataformas. Então, ou a gente regula essas plataformas, isso não significa dar mais poder para elas. Então, no PL 2630, o que, que a gente dizia, por exemplo? Que essas plataformas precisam cumprir um elenco de obrigações de transparência. Nós queremos saber quantos usuários tem no Brasil, ah, mas para quê? Porque isso é uma formação importante, porque eu quero saber quantas contas são suspensas e desativadas de forma discricionária por ano. Bom, mas para eu saber o que significa o ban... o... a suspensão de 20 mil contas, eu preciso saber o que significa isso no universo total. Eu preciso saber qual é a composição das equipes de moderação, porque determinados conteúdos são moderados por pessoas. Eu preciso saber, e tem uma sessão inteira sobre transparência de publicidade em funcionamento, porque o debate público, além de ser, estar sendo mediado por um algoritmo, ele é mediado pela quantidade de dinheiro que uma pessoa coloca para impressionar determinado conteúdo. É isso que ajuda, que, que, que dispara a, a, a ação do algoritmo para dar relevância em determinados conteúdos. Então, a gente está falando de transparência. A gente está falando de que, quando a plataforma modera o um conteúdo, e eu vou concluir, porque nós temos uma lei hoje, que é o marco civil da internet. Então, falando é, legalês aqui... Tem um artigo no Marco Civil da Internet que diz o seguinte: o intermediário não é responsável por conteúdos postados por terceiro, a não ser que, mediante ordem judicial, a plataforma não retire aquele conteúdo. Ou seja, é uma forma de proteger a liberdade de expressão nossa, porque se você responsabiliza o intermediário, a plataforma por qualquer conteúdo postado por mim, pelo Glenn e pela Ana, a plataforma com medo de ser responsável solidária por aquele conteúdo vai começar a tirar um monte de conteúdo da plataforma. Então ela não é responsável. Ela modera conteúdo com base no quê? Nos seus termos de uso e ordem judicial. Então ela já faz isso. Mas ela precisa fazer mais. Ela precisa dizer por que está que moderando aquele conteúdo. Ela não pode tirar uma foto dos índios botocudos no dia 9 de ab... 19 de abril do Ministério da Saúde ou do Ministério da Cultura Brasileiro e não dar nenhuma satisfação para o Ministério porque que está tirando uma foto histórica, ah, conteúdo de nudez. Como assim? Então, nós precisamos. E eles precisam dar espaço para contestação. Porque hoje o usuário é hipossuficiente. Quem aqui já teve alguma coisa moderada por plataforma? Ou perdeu conteúdos da sua conta? Ou a conta desapareceu? E você procura quem, cara pálida? Não tem, não tem. Tem lá um canalzinho que você bota lá e acabou para você porque não tem resposta nunca. Então assim são obrigações. Isso não significa dar mais poder para elas. Pelo contrário, é Fazer com que elas respeitem a legislação brasileira né? e que adequem seus termos de uso também à nossa legislação. Então, esse é um passo inicial para que a gente comece a discutir como podemos ter um ambiente mais é, transparente e permeável à democracia dentro dessas plataformas de rede social. Isso é, em resumo, e desculpa se eu falei muito, aquilo que nós estávamos colocando no PL 2630. Claro que não é um projeto perfeito, tem alguns problemas no projeto, mas ele reflete o estágio de amadurecimento do debate público brasileiro. Raramente um projeto de lei é 100% bom. Ele é mais bom, né, do que, ou seja, ele é melhor, ele é mais positivo do que negativo. Ele é mais avançado em alguns aspectos do que muitas legislações internacionais no campo de transparência. Então, apesar de não termos conseguido ainda colocar esse projeto em votação, essa é uma agenda política fundamental, inclusive para o enfrentamento do fascismo no Brasil. Bom, é, tem um documento, eu não vou saber o nome exato dele de cabeça. Mas o ano passado, eu sou, pesquisador, sou professor da Universidade Federal do ABC. Eu sou pesquisador de redes digitais há muito tempo. Eu coleto informações de várias formas para poder analisar. E navegando pelo blog do Twitter, eu vi uma pesquisa que o Twitter estava divulgando. Ela se chamava algo como amplificação de conteúdos políticos pelo algoritmo. É, tá em inglês. Eu estou traduzindo. Estou me lembrando aqui. Mas eu me lembro bem do conteúdo, que é o seguinte, eles fizeram uma pesquisa com milhões de tweets, tweets, publicação de conteúdos no Twitter, milhões, em sete países durante seis meses. E eles chegaram a uma conclusão. Tirando a Alemanha, nos outros países, que eu não me recordo todos, tirando a Alemanha, os outros seis, o algoritmo impulsiona conteúdos de direita. O termo que eles usam é amplificam. Porque impulsionar é um termo que o Brasil tornou para conteúdo pago, para qualquer coisa, mas é um termo do Facebook. Tudo bem que agora eu vou começar a falar impulsionar, porque já virou senso comum. Então, ele impulsiona mais conteúdos. E não sou eu que estou dizendo não. É a constatação. E estava no blog, está no blog do Twitter. Eu baixei o paper. Quem quiser ver o paper, eu vou fazer um jabá aqui lá no tecnopolítica tem um, um episódio que fala o, é, que tem a, eu mostro os prints desse documento tal é um episódio que fala porque como as plataformas é quase um dos últimos aí a plata, as plataformas bloqueiam como elas bloqueiam os conteúdos por que, que eu estou falando isso porque é óbvio que você pode perguntar e qual é a... o que, que o paper diz por que, que eles beneficiam o discurso de direita Aí eles dizem: não sei. Por que, que eu não sei? Porque quem opera principalmente essa distribuição de conteúdos é um sistema algorítmico chamado de redes neurais artificiais. Eles têm camadas ocultas. E de fato, ele trabalha com muitos dados e vão fazendo. Ele tem uma finalidade, só que essa finalidade é uma finalidade não prevista. A finalidade deles, em geral, é beneficiar quem paga. E aí eu digo qual o caminho. Quem paga nas redes sociais? Sou eu, Sérgio Amadeu? Quem paga? Quem tem mais dinheiro para financiar? Então, nós estamos vivendo um momento muito complicado que é algoritmo invisível dizendo a frequência de conteúdos que cada um de nós vai ver com a plutocracia quem tem mais dinheiro leva. Quem tem mais dinheiro impulsiona, amplifica mais o seu conteúdo. É algo que o Norberto Bobbio, um jurista já falecido, italiano, liberal, diz. É uma combinação que inaceitável, a democracia não convive bem com o invisível. E não convive mesmo. E aí eu queria dizer que nós temos que regular porque elas estão sendo reguladas pelo, só pelos interesses dos acionistas, pelos interesses privados, ou, como o Glenn falou, por aqueles que têm mais poder. E aí não dá, aí não dá. Eu acho, e aí eu, eu queria colocar muito rapidamente, eu eu vejo que, eu, eu não concordo que o que tem nas redes sociais seja radicalização, tá? eu quero deixar bem claro com vocês. O que eu acho é que tem a espetacularização. Eles beneficiam os conteúdos espetaculares. É Gui Debord na veia. Eu sei que Gui Debord falou isso para o mundo da comunicação de massa, para uma audiência passiva, e aí você vai discutir que a internet é uma audiência ativa. Eu não vou entrar nesse meandro aqui, mas eu quero dizer que o que nós temos é o seguinte: eu não vi nenhum site do PCO bombando na rede, nenhum strotskita babante bombando na rede. O que eu vejo é conteúdo espetacular inclusive eles falam, pô, muda esse Tecnopolítica aí, faz umas dancinhas, põe uma peruca, faz um negócio assim. Eu falo, meu, isso é espetacularização, é o império do visual. Eu não faço, porque o então, meu objetivo é outro. Talvez, no dia que eu quiser fazer umas dancinhas, quem sabe? Mas eu queria dizer o seguinte, e aí eu finalizo dizendo, essa espetacularização prende a atenção, ela vai mais longe, tudo vira um espetáculo. Você não é você, não é você você é o cara. Vocês já viram o LinkedIn, né? Ninguém é um profissional qualquer, é o profissional. Então, é esse lance que está jogado nas redes sociais e que isso não vai depender de regulação, mas a regulação tem que colocar uns parâmetros nessa questão. E é, o maior vi, uma das maiores vítimas hoje da desinformação chama-se Julian Assange do Wikileaks, que vai ser deportado, que vai morrer na cadeia e que os Estados Unidos, queria dizer a vocês, tem uma democracia liberal corroída. Ele tem presos políticos já e vai ter mais um. Mas esse é muito, é muita farsa. Toda vez que eu coloco no Facebook, vocês podem checar, campanha do Julian Assange, acontece o que acontece com a Ana Melk. Em vez de ter 100, 200, hum, 5, 10. Aí sabe como eu faço? Porque eu sou picareta. Sabe o que eu faço? Eu impulsiono. Aí eu recebo um bloqueio. Não pode impulsionar, porque senão eu não tenho como provar para vocês. Eu falo, eu estou bloqueado. Vocês falam, e lá vem o cara de novo com essa conversa. Aí na hora que eu pago, eles dizem: não pode impulsionar, não pode distribuir. E aí você vê lá o bloqueio claramente e a razão genérica que não dá para fazer. E aí eu queria dizer, eu concordo com o Glenn, com o que ele falou, mas eu queria dizer, eu estava me referindo que a estratégia de desinformação na política é uma estratégia da extrema-direita, da direita alt é uma estratégia que ganhou a extrema-direita mundial. Eu não estou dizendo que eu não erro, que eu não posso ter desinformado. Uma vez um, um cara me passou uma matéria dizendo que a Rede Globo era dono de um uma empresa de seguro previdenciário. Eu falei, tá vendo? Divulguei no Twitter. Por causa disso, olha aí, eles além de serem neoliberais, eles também são donos de empresa de previdência privada. Aí entra um camarada e fala assim para mim, Sérgio, isso é uma mentira. E era. Eu apaguei, mas eu apaguei para não ficar reproduzindo e botei lá, ó, oh, eu errei no tweet anterior. Mas eu não vou, eu não quero insistir. Não está não, não correto. Se eu falar alguma coisa aqui, você fala, não, ó, o que você está falando não é não procede. Você ou nós não damos cobertura para o cara falar, essa é, é, é a mulher do Bolsonaro, essa não sei o que Eu falo, você não pode falar isso. Isso é misógino. Aí você fala, ah, vai ter um 5% nosso que vai apoiar? Vai, mas não é a cobertura. Nós defendemos a justiça. Nós defendemos o direito. Das pessoas terem dignidade. Quem não defende isso é o neoliberal, que diz que a diferença é que gera o progresso, que a desigualdade é que gera o avanço. Nós defendemos outra coisa. Então, nós não damos cobertura para a injustiça. Mas a gente erra, a gente fica raivoso, a gente fala bobagem. Eu sei disso. Mas não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de uma estratégia deliberada. E aí eu termino dizendo assim: para o Bolsonaro ganhar essa eleição. Ele tem que destruir os candidatos de oposição. Ele tem que fazer tanta desinformação para que a rejeição desses outros candidatos seja superior à dele. Senão ele perdeu a eleição. Então por isso que eu digo: ele vai apresentar programa de governo? Dancinha no TikTok? Tirando a da arma? Não! Ele vai apresentar uma onda de desinformação jamais vista. É isso que eu queria chamar a atenção. Obrigado pela oportunidade. aqui. É, gostaria de convidar alguém da plateia que queira fazer alguma posição, alguma pergunta, por favor. Tem um microfone a mais ou utilizo aqui o da mesa? Muito obrigado a todos e todas as palestras. Eu sou francês, sou um Sim. Ah, tá aqui. Uh, eu sou um jovem pesquisador francês de ciência política e che cheguei no Brasil em 2018 para uma primeira viagem no meio das eleições. E foi, foi para mim um choque de ver as ondas de fake news sobre o PT, sobre a Pablo Vittar, sobre o FHC, tipo, e porque não em 2018, a uh, França começou a usar o WhatsApp, no Brasil, acho que começou em 2014, mas a França demorou a usar o WhatsApp. E, quando viu o poder do WhatsApp no Brasil, fica muito assustado. E minha questão agora, e frente às milícias milícias digitais do do Bolsonaro, que uh, estão muito bem nas redes sociais, um, o que pode fazer o PT para ganhar a guerra das narrativas online, para tentar ganhar talvez a eleição? Mais alguém? Queria fazer um bloco aí de três perguntas ou comentários também. Alguém quer fazer algum comentário, críticas, ponderações? Por favor. Boa noite, tudo bem? Queria cumprimentar a todos da mesa. É, a minha pergunta eu queria é, saber se vocês poderiam relacionar contar né um pouco mais para a gente sobre a interceptação telemática né no sistema judiciário sobretudo no inquérito policial e a proteção de dados é, aqui no Brasil em específico né porque nos Estados Unidos a gente sabe né pela história do Snowden então a gente já imagina e também por tudo aí que a gente vê o que acontece mas no Brasil a gente não tem tantas notícias assim sobre é, a, a ilegalidade né na, na, na nessa questão do grampo a gente sabe que é, num passado não muito distante era muito comum os grampos ilegais mas com essa modernidade toda com diversas redes a gente fica até é, um pouco sem informação sobre como estão se dando né é, essas novas interceptações telemáticas a gente sabe que a polícia a cada dia se aprimora, são novos aplicativos. É o Celebrite, é, é tentativa de aplicativos novos para fazer essas interceptações. E daí o que eu queria saber de vocês é, é relacionar essa questão da proteção de dados e a preocupação de vocês quanto à legalidade dessas interceptações. Mais alguém gostaria de fazer algum comentário ou pergunta? Posso retornar, por favor? É, boa noite. Eu gostaria de cumprimentar a todos da mesa. É, enquanto vocês falavam, a primeira coisa que passou pela minha cabeça e uma das questões que eu tive mais acesso à, à informação é quanto os aplicativos de trabalho, né, o Uber, é, iFood, e a gente vê essa lógica é, de troca de dados, de uma contro um controle maior dessas empresas em banir diversos é, pessoas e tendo impacto né, na subsistência delas muito grande. E eu queria saber se vocês veem é, essas novas discussões que a gente está tendo, até mesmo dentro do Judiciário, sobre o direito do trabalho, sobre a regulamentação desses aplicativos, como talvez o início, através dessa luta dos, traba dos trabalhadores de aplicativo, para avançar nessas outras formas de regulamentação de aplicativos, da internet e no geral. Obrigado. Vou retomar para a mesa agora, acho que na ordem contrária, né, é, vou pedir só para vocês se aterem a cinco minutos na resposta para a gente conseguir abrir mais uma outra rodada ainda para quem quiser contribuir ou participar. É, bom, vou, vou começar pela. Sou eu, então. Obrigado. É, as perguntas são excelentes, mas elas cada uma delas é complicado, né? Mas então rapidamente, a pergunta sobre o que fazer para derrotar o bolsonarismo na rede é. é, é é bastante complicado, né? Eu eu acho que uma coisa é não tolerar a desinformação, é uma coisa muito importante porque a informação, é, por incrível que pareça, está a favor hoje da democracia. A informação precisa, a informação correta. Eu acho que outra coisa é engajar, né? É se engajar e, e trabalhar nas redes digitais. O fascismo hoje ele se articula pelas redes digitais. O combate a ele não é só nas redes digitais, eu sei, mas nós precisamos estar nas redes digitais. Foi onde a onde nós éramos mais frágeis, né? O fascismo não se articula em sindicato, não se articula é, é, com movimentos populares, não está na luta da terra, não está na Amazônia defendendo as comunidades indígenas. Ao contrário, está lá com as milícias para matar quem defende. Mas eles se articulam pelas redes, então nós temos que atuar nas redes. Sobre a questão da proteção de dados, olha só, o governo brasileiro tem adquirido soluções de intrusão nos celulares das pessoas. Que, é, se em alguns países é fácil de fazer, no Brasil não pode fazer intrusão em nenhum celular sem ordem judicial. Só que eles fazem. Eles têm o Pegasus da NSO, que vai ser adquirida por uma das principais empresas americanas de armamento. Estão em negociação, segundo os jornais de Israel. Então nós temos hoje, é, inclusive, um descontrole do uso dos aplicativos de parceiros que vigiam mulheres, ou outro parceiro, ele instala no seu celular, né? e isso para mim é Absurdo na nossa legislação de proteção de dados. Então, é, eu não sei exatamente se eu não vou me alongar, mas eu acho o seguinte: é, no Brasil, ao contrário de outros países, é, a polícia não está acima da lei. Então, ela não pode fazer intrusão no meu celular sem o devido processo legal. E o que a polícia faz é isso: É fazer intrusão no celular, parar um jovem na periferia sem intrusão no celular e falar. Põe a senha aí, filho. Coloca a senha aí que eu quero ler o teu celular. Isso é ilegal. Eles pararam de fazer isso por causa da câmera, controversa nos policiais. Porque eles chegavam não só tirando, mas chegavam também tomando as câmaras. Então, é essa situação. E, por fim, a luta dos aplicativos é muito importante no meu modo de ver. Eu acho que a gente tem que é, é, regular essas empresas do trabalho precário. O precariado é, tem que ser substituído por relações contratuais entre trabalhador e empresário ou empresa. O que acontece é que o neoliberalismo, não vai dar para a gente discutir muito aqui, ele quer liquidar a categoria trabalhador e substituir pela empresa de si. O EUSA, você, empresário e dono de uma empresa onde tem um único funcionário que é você mesmo. E isso acabar com todas as relações de direito, porque viram relações de força. Uma empresa grande, média e uma empresa pequena. Então, esse é o sonho do neoliberalismo: destruir a categoria trabalhador. E aí, a gente tem que combinar, fazer cooperativas, no meu modo de ver, de é, organização dos trabalhadores, e lutar por uma regulação precisa. É, que está além do aplicativo em si no celular. Obrigado. Vou tentar economizar o tempo porque eu falei muito na outra. Só para complementar essa questão é, da proteção de dados com uh, solicitação judicial ou, ou para uso judicial, né? Interceptação. A LGPD, a LGBT, ela excepcionou é, a segurança pública, né, do, do seu escopo para uma lei específica. Inclusive parece que essa semana entrou em tramitação numa comissão especial o projeto o, o projeto de lei da LGPD penal, né, justamente que deve regular esse tipo de uso desses aplicativos, de como interceptar informações e, e dados telefônicos no caso dos celulares. Então, esse é um debate que a gente vai precisar acompanhar, porque, por mais que tenha um, um, uma estrutura dentro da LGPD, essas questões foram, de alguma maneira, excepcionadas para uma lei específica que deve iniciar o debate dela imagino que bem complicado agora época eleitoral mas a gente precisa acompanhar isso e ver quais os interesses do bolsonarismo numa lei como essa então nós estamos num momento onde essas discussões são muito perigosas a gente fica, precisa ficar muito atento concordo com a importância do debate da regulação das plataformas de trabalho precário né acho que isso é um, um tema que daria um outro debate nem sei se não tem um debate específico sobre isso aqui no salão do livro político mas não, dá, ter, não teríamos tempo muito de aprofundar. E sobre o que fazer, eu, eu tenho uma visão muito particular sobre isso. Né? É, eu concordo muito com a visão de que cada indivíduo vai fazer muita diferença na militância digital e na militância é, em qualquer lugar né, contra o Bolsonaro. Mas é muito difícil fazer frente à estrutura econômica, que ele montou. Porque é exatamente isso: é uma relação de poder. E eles têm muito mais dinheiro do que a gente. Né? Então, por isso, o engajamento militante da nossa parte é muito fundamental. É muito fundamental. Então, eu acho que se somar estruturas, é, participar de redes, estabelecer o diálogo. A gente usa muito mal as redes sociais. A gente não comenta, a gente não compartilha, a gente. Reproduz na rede social a lógica última, o valor último do primado neoliberal que é o individualismo. Então, muitas vezes eu vejo uma, uma postagem ótima do Glenn, mas eu não vou compartilhar o Glenn porque eu estou dando ibope para ele. Eu vou fazer uma outra para mim. Não, eu também compartilho, gente. Eu tô, assim, mas é que a regra não é essa. É isso que eu quero dizer. Nós precisamos criar rede, escala, porque um post meu tem 20, o seu post tem 10. Mas se a gente trabalhar em escala e em rede um mesmo post, então nós precisamos rever as formas como a gente usa essas redes. E isso é essencial, porque com dinheiro nós não vamos conseguir enfrentar ou só com dinheiro nós não vamos conseguir enfrentar por isso a militância o comentário o compartilhamento ser o chato do grupo eu sou a chata dos grupos eu não estou em grupo só de esquerda a gente sou uma pessoa que tem uma vida e sempre que aparece alguma loucura lá num grupo vou lá eu olha gente isso aqui é mentira e tal é um pé no saco porque muitas vezes são pessoas com as quais você se relaciona todos os dias é desgastante mas você não pode abrir mão de fazer isso. Então, acho que são essas coisas que a gente precisa fazer. Então, sobre a, a questão de, de lutar contra o movimento bolsonarista no, no Rede Social, vou falar, vou contar uma história em 2016, quando o Marcelo Freixo era o candidato para a prefeitura e chegou no segundo turno contra a Crivella. E o Freixo, que era um candidato tão competente, tão, tão uh, carismático, tudo isso, perdeu por 20 pontos, 21 pontos. E a questão era, depois daquela eleição, onde a esquerda acreditava que tinha uma chance de ganhar alguma coisa, tão um cargo tão importante como o prefeito do, do Rio, de, de Rio de Janeiro, todo mundo estava perguntando como é possível que nós perdemos por 20 pontos contra um candidato tão ridículo como a Crivella, numa cidade do Rio de Janeiro. E a resposta que eu estava ouvindo o tempo todo é: ah, na realidade, a Crivella fez uma campanha do WhatsApp que foi muito sujo muito feia, ninguém estava esperando isso, isso ninguém estava preparado para isso então não tínhamos uma estratégia então eu achei um pouco estranho porque todo mundo sabia que isso ia acontecer mas acho que foi a verdade que o esquerda não era preparado para lutar contra isso em 2018 eu lembro muito bem duas semanas antes do primeiro turno da votação alguém associado com o companheiro do, do Haddad me ligou e perguntou ah Acho que precisamos fazer alguma coisa sobre o rede social, porque acho que estamos sendo atacados de uma forma muito feia. Você conhece alguém que pode recomendar para ajudar a gente com isso? Eu estava pensando, meu Deus, duas semanas antes da eleição, agora está procurando uma especialista. Quando eu vi dois anos atrás que isso foi porque eu freixo perdeu, porque ninguém estava esperando isso. Eu acredito, sinceramente, que tudo que estou ouvindo é que essa vez o PT é uma campanha muito mais sofisticada nessa questão está bem preparado porque todo mundo sabe as táticas e a estratégia que o Bolsonaro está pretendendo de utilizar e eu acredito muito que vai ser muito mais preparado essa vez mas ainda é uma ferramenta muito forte não quero minimizar mas estou falando que pelo menos eu estou pensando mais Sobre como lutar contra isso, do que no passado. Rapidamente sobre a espionagem, porque a Renata já disse tudo também, Sérgio, que, como eu disse, para mim, o reportagem do Vaso Jato foi um pouco mais impactante do que o caso do Snowden, porque o peso do fato que, na época do Snowden, provocamos um debate mundial, que foi muito sério, muito longo, causou muitas reformas em vários países. Ainda esse sistema da espionagem está aumentando, não está diminuindo, e é incrível porque aqui no Brasil nossa reportagem foi muito bem vindo Eu lembro encontrando com pessoas na militar brasileira falando que ah vamos construir uma defesa contra essa espionagem. E agora aqui no Brasil tem o sistema do espionagem mais forte do que nunca. Lembra que a primeira coisa que o Bolsonaro fez depois que ele ganhou a eleição em 2018? Ele viajou para Israel. E quando ele foi perguntando por que a primeira coisa que você fez, ele citou a religião dele, mas também disse que estou encontrando sobre a segurança pública. E a segurança pública na Israel é essa tecnologia da Pegasus e tudo isso muito sofisticado. De espionagem e não tem limitações dentro da lei aqui no Brasil. A Polícia Militar está usando isso, ou a BIM está usando isso, essa BIM paralela que o família Bolsonaro tem está usando isso. Isso para mim é um desafio crítico, muito importante que precisamos pensar como vamos regular e controlar essa máquina de espionagem que está espalhando aqui sem controle nenhum. Bom, vou abrir mais uma rodada para quem quiser fazer alguma pergunta, alguma ponderação, por favor. Essa vai ser a última rodada, então quem quiser participar, o momento é agora. Então, é muito rapidamente é, para a pessoa que falou aqui, ah como é que a gente age para derrotar o fascismo? Tem que ler o livro ali, ó. ele foi lançado, então a resposta está no livro. Né? Aí não dá para falar. Aí. Mas é, do ponto de vista mais concreto eu acho o seguinte: toda intervenção, é, a opinião pública se faz de maneira difusa. Então, toda vez que a gente coloca uma posição contrária, ela de alguma maneira gera algum efeito. Agora, é, eu acho que o caminho mais rápido e mais não fácil, mas mais efetivo, é assim: ganha uma pessoa, uma, ganha sua mãe, ganha sua tia, ganha o vizinho, ganha alguém que não iria Votar corretamente e que agora votar. Depois se ganhar uma pessoa, você ganha a segunda pessoa. Depois que você ganha a segunda, você ganha a terceira. Se cada um fizer isso, a gente consegue fortalecer é, a vitória que vai acontecer. É isso. Obrigada. Mais alguém? Por favor. Oi, boa noite a todos. Só queria pedir para vocês comentarem, que vocês já falaram sobre isso rapidamente, sobre a questão do Assange. Acho que tem assunto para cada um de vocês, para quem fala de novas tecnologias digitais, jornalismo, democratização da mídia, todas essas coisas, e é uma coisa que está acontecendo agora, então, se vocês puderem falar rapidamente. Alguém mais para a gente encerrar esse bloco? Bom, então, eu vou voltar aqui para a mesa, vou pedir para vocês responderem essas duas questões e já fazerem também as considerações finais nesse último bloco. Você pode começar, Glenn? Então, o caso do Assange é, uma, é um assunto muito duro para mim. O Julino Assange é um grande amigo meu. Durante muitos anos estou relatando, fazendo muito jornalismo sobre o Wikileaks. E eu considero o Julino Assange um dos jornalistas mais importantes, mais impactantes mais corajosos na nossa época, nossa geração, sei não o jornalista mais uh, com mais inovações, mais uh, consequências da reportagem, e exatamente por causa disso, ele está na prisão. E eu acho que tem muita coisa a falar sobre isso. Eu não tenho muito esperança. Eu acho que, uh, que o, o governo britânica sempre obedece tudo que o governo norte-americano manda. E o governo norte-americano tem uma obsessão para destruir Julian Assange por causa da revelação que ele fez, mostrando os crimes da guerra dos Estados Unidos e seus aliados. É só isso. E ao mesmo tempo, os Estados Unidos estão falando que ah, precisamos ser envolvidos na guerra na Ucrânia porque nós defendemos democracia, estamos completamente contra a tirania. E ao mesmo tempo, está punindo, destruindo o jornalista mais, o jornalista mais importante no Oeste por causa ele fez jornalismo. Essa é tão nojento. Eu acho que a única coisa que pode salvar essa situação e meu marido David fez uma entrevista com a esposa do, do Julian Assange, Dala Morris, Assange que é um advogado do Direito dos direitos humanos dois semanas atrás paralogia da liberdade de imprensa aqui no Brasil, que foi muito interessante, mas muito duro. Ela falou muito sobre o impacto da família do Assange. Ele é casado agora, tem dois filhos que não consegui ver. Ele está preso quase mais do que uma década. A única coisa que acho que vai salvar ele é que, na realidade, os Estados Unidos não querem importar o Assange para os Estados Unidos, porque vai ser um circo, vai ser uma... uma uma, uma, uma coisa, uma polêmica muito espetacular. O Julian vai ter uma plataforma para falar tudo o que ele sabe, e acho que eles não queriam isso, nunca queriam isso, queriam simplesmente silenciar ele, destruindo ele, botando ele na, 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 na consulado, no Londres, sete anos, agora na prisão, com segurança -se, -se máxima há quatro anos, e ele é quase destruído na saúde mental dele, a saúde física dele é sofrendo muito, como o Sergio disse, e provavelmente não pude aguentar ficando na prisão dos Estados Unidos, mas acho que o governo do Biden, na realidade, está olhando para isso como alguma coisa que vai distrair as coisas que eles querem focar, e talvez o governo do Austrí Austrália finalmente vai defender a cidadão da Austrália, que acho que está mostrando, botando um pouco os sinais que eles querem agora editar essa situação, talvez permitir ali para voltar para a Austrália, mas eles já ganharam, eles já destruíram o Wikileaks, que foi uma organização que única que tinha capacidade e coragem para desafiar a CIA, o governo dos Estados Unidos, todos os seus aliados no, no, no Reino Unido, e acho que a lição é que precisamos entender que quando o governo norte-americano, mesmo com Trump, mesmo com Biden, a mesma coisa, o governo da Inglaterra está falando que ah, defendemos a democracia, defendemos a direita, eles estão mentindo. Eles usam isso como o ferramenta para justificar guerras, ou envolvimento, ou interferência em outros países, mas eles não acreditam nesses valores, nem um pouco, e o, o prova é o, o caso do Assange. Obrigada. Renata. Não tem muito mais a acrescentar além do que o Glenn já disse, a gente poderia fazer também um debate, né? Daria para fazer um debate sobre a situação do Assange, é, é dramático, né? O que foi feito com ele é um crime. É um crime contra uma coisa absurda, né? Essa semana dia 23, vai ter um ato, né? Virtual, né? De uma campanha que a gente mais uma, né? Porque a gente participa de várias, né? Em defesa do Assange, acho que a decisão da última semana é uma decisão que coloca de fato um, uma responsabilidade para o governo dos Estados Unidos e, e talvez pensando aqui, né, pode é, resultar numa numa ação mais efetiva da Austrália que agora, né, é, se omitiu, né, na prática, com relação a tudo que vem acontecendo. Acho que a solidariedade com relação ao Assange precisa ser maior, né. Eu vejo pouca mobilização, infelizmente, da mídia alternativa, dos dos das frentes de esquerda, das organizações do movimento social. Eu penso que a gente acaba naturalizando determinadas coisas, né? A gente acaba é, e quantas vezes a gente não fez mobilizações e atos em defesa do Assange? E infelizmente são meia dúzia de pessoas que a gente consegue mobilizar e geralmente são sempre as mesmas pessoas, né? Eu espero que a gente consiga dar uma escalada nessa nesse debate, né? Dar mais visibilidade para isso nesses próximos dias e talvez focando é, uma, uma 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 solicitação um pedido mesmo da Austrália para quem sabe a gente consiga é, reduzir a situação de sofrimento e, e que o Assange vive bom é, eu eu há muito tempo atuo em apoio ao WikiLeaks e aconteceu isso com Assange também achei um, um uma ação muito parecida com uma questão que é, parece que é uma coisa da máfia o estado profundo o estado norte-americano ele não quer não quer que é, o Assange é, é, possa existir a ideia é essa eles têm que eliminar o Julian Assange é isso que o, a vocação o, o que eles querem fazer é eliminar o Julian Assange é isso. E, e isso é um sinal para quem enfrentar do jeito que Assange enfrentou, é, na verdade, fazendo uma coisa que. acusado de uma coisa que ele não fez. O Assange não fez espionagem. O Assange nunca foi um espião. Nunca hackeou sistemas é, informacionais dos Estados Unidos. O que ele fez foi o que qualquer jornalista, o Glenn, por exemplo, fez. Ele recebe um material, se o material é sério, ele publica. O Wikileaks. Tem vários arquivos que muitos de nós ainda devemos analisar, porque tem muitas coisas lá que não foram colocadas. E isso eles não aceitam, eles não aceitam. E eles estão fazendo uma perseguição que, que já não faz sentido. Começou com fake news, dizendo que ele tinha estuprado, feito sexo sem preservativo na Suécia. Essa foi a primeira prisão dele na Inglaterra. Uma, uma farsa montada pela central de inteligência americana. E a partir dali só vem a farsa. Quer dizer, como é que a gente no século 21 admite que um jornalista seja preso num país que diz que a democracia é democracia liberal, que é a Inglaterra, num monte de farsa jurídica, e agora os Estados Unidos quer trazer um, botar o um preso político então, e aí eu digo uma coisa. Agora o jogo vai ficar feio. Eu, eu também acho muito difícil o recuo. Mas vai ficar claro para todo mundo que os Estados Unidos têm presos políticos. Não é uma democracia. Não é uma democracia. Uma democracia convive com a diferença. Uma democracia convive com a análise dos fatos que o Estado a, a, acionou. E o que, o que mais deixou o Estado Profundo americano irritado foi o collateral murder. Eles diziam que quem tinha assassinado os repórteres da Reuters tinha sido o Al-Qaeda. E não era. Foi o helicóptero do exército norte-americano. E que atirou em crianças depois. Uma cena horrível. Então, eu acho o seguinte: acabou, acabou a brincadeira. Os Estados Unidos não é uma democracia liberal tem preso político, não aceita a diferença, não adianta eles espernearem, nós vamos trazer a molecada, eles vão ver o que é bom para a tosse, é isso que eu digo a eles, ou eles, se eles fizerem isso, agora é diferente de levar a molecadinha para frente do consulado, do British Council, aqui em Pinheiros, que ninguém sabe onde é, agora o jogo é bruto, é contra o imperialismo, e eles vão vão ter que ver que é o que eles fazem é precisam recuar eles precisam liberar Juliana Assange é isso você fala mas por que que você está falando isso essas ameaças que não tem não tem nada a ver porque eles sabem o que nós vamos fazer eles sabem e eles estão vendo tudo isso aqui nós não vamos deixar barato eles acham que acabou não agora que vai começar é isso que eu digo para eles que estão aí nos vendo Agora vai começar. É bom vocês pensarem bem. E isso vai ser no mundo inteiro. Falou? Liberdade para Juliana Sange. Isso aí. Muito bom. Queria agradecer é, a participação, a audiência de todos aqui hoje, todos e todas, também de quem está nos assistindo é, de casa ou do trabalho. E agradecer imensamente aqui a disponibilidade de vocês, Renata Miele, o Glenn, o Sérgio Amadeu, por estarem aqui hoje compartilhando conhecimento com a gente, trocando ideias com a gente. O debate foi riquíssimo. E é isso, essa é o Hackeando, o Neofascismo, para salvar a democracia, no sétimo salão do livro político. Uma boa noite para todos e todas. Esqueci que quem quiser né, a assinatura dos participantes aqui da mesa, quem comprou o livro, eles vão estar aqui disponíveis para assinar. El mismo en todas partes. rojo. Oh, oh. Con este inglés me basta, aunque precario. Para gritar con fuerza y con razón y con criterio revolucionario. Con mi voz nacionalista para exigir con firme decisión y con razones antiimperialistas. Yankee.